abraçar a filha, querida? Vem! Vem! Pode vir, mamãe! Vem logo! Vem dar um abraço! Mamãe querida! Vai ficar me olhando com essa cara até quando? Há quanto tempo você apanha do Ricardo, Isabel? Benjamin tinha me dito, mas... Eu sabia que você ia falar do Benjamin em algum momento! Por que você não tá com esse homem? Esse homem não! Esse homem não! O Ricardo é um deus! O Ricardo é um deus! O Ricardo é o meu deus! O Ricardo é o meu deus! O Ricardo é o meu deus, mãe! É o meu deus! Você acha que é fácil deixar o Ricardo assim de uma hora pra outra? Se você me disser que é isso que você quer fazer, eu te ajudo. Agora? Você quer me ajudar agora? É meio tarde demais, mamãe. Fiz tudo o que eu pude. Você fez pouco. Você fez pouco. Você podia ter feito muito mais, com muito mais vontade. Mas você sempre, sempre lutou pelo Benjamin. Muito mais do que por mim. Ele sempre era amparado, protegido, cuidado. E a Isabela aqui, ó. Aqui, que se virava. Sozinha. Verdade. Você me deixou nesse lugar aqui. Sozinha. Cheia de gente maluca aqui nesse lugar.